Muito boa tarde a todos, nossos seguidores de Rádio TV Bantawa. Nós estamos ali na Assembleia Nacional Popular de Guiné-Bissau, onde aqui Sua Excelência, Presidente de Portugal, Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, na vim fazer visita à ANP. Nesse momento está Adjassatu Camara, aqui, segundo vice-presidente da Assembleia Nacional Popular, ao lado de Luís Domingos de Barros. Qualquer momento, na antiga delegação portuguesa, uma bem-visita, Palácio Colônias de Boé. Tudo saia pronto aqui. Chegada de embaixador de Portugal, que Dr. Hélder Vaz Lopes. Chegada também de chefe de protocolo do Estado, que é Luís Camara de Barros. E também ministra de Estado, Suzy Carla Barbosa. Estaria também ali, por ter quem indicar. Alguns líderes parlamentares, bancários parlamentares, saíram na sala. Na guarda chegada de Sua Excelência Presidente de Portugal. Vou mandar mensagem de como é que o nome chega, imagem e som. Estão na guarda. Qualquer momento chegada de Sua Excelência Presidente de Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa. Daqui a pouco ele está conosco, ali na Assembleia Nacional Popular. Rádio TV Bantawa, em cima de acontecimentos. Desde a primeira hora da Rádio TV Bantawa, estava na Museu Fortaleza da Moura, onde que estava uma samba jeans. Trabalho de Rádio TV Bantawa de Buzi e prosseguir para a instalação de abertura de instalação de RTP África na Rua Angola. Depois que Rádio TV Bantawa, ali o Kandek estava na Praça de República, faz tudo esse trabalho. Até no estúdio, Sulei Camara, está na Auxiliano, a Mincha Matafarel Júnior, esteve na Cemitério Municipal de Bissau. Já agora, nós estamos na Palácio Colinas de Boé, para assistir a chegada do Presidente de Portugal. Daqui a momento, qualquer momento, ainda está. Trabalho em direito sempre tem algumas falhas. Atura não falhas, naquele dia não tenta melhorar. Não tenho a indicação de que uns 5 minutos nessa vale, mas já são 17 horas, já levam alguns minutos. Até agora, passando agora. Muito obrigado para todos aqueles que nos assistem até este momento. Vou ficar na companhia. Rádio TV Bantawa, notícias tudo, pormenores, tudo imagens. Acerca desta visita. Acerca desta visita de Marcelo Rebelo de Sousa. E para anunciar. Depois Marcelo Rebelo de Sousa sair, ainda bem presidente de Santo Tomé Príncipe e Evaristo Espírito Santos Carvalho. E nessa no país, tudo tem indicado até por volta de 20 horas e por estar no país.
Jagara. Matane turi matane indication duku isayana. Parada militar do Guarda Nacional. Está abaixo do sol, mas não dá para ser em prol de gigante bots. Boa mensagem, boa imagem. Acaba de chegar a caravana de jornalistas que vêm assistir nesse momento especial na vida do país. Mas eu estou balançando o carro, vou estar tirando, mas tem a ver com o nosso trabalho mesmo, andar. Não vou separar no sítio. Está na guarda chegada do presidente de Portugal. Porta indica vai ali, estava ali 16h55. Ali tem momentos privado com o presidente da Assembleia Nacional Popular. 17 horas, ele tem na sala nobre com líderes parlamentares, incluindo com o presidente da Assembleia. Depois que assina livro de hora, ainda fazer uma foto de família. Estou na guarda chegada do presidente de Portugal.
tem um aparato de jornalistas chineses. Estou na espera. Agora a chegar de Sua Excelência Presidente de Portugal. A todo momento, o Presidente de Portugal não está no país, ainda está na Assembleia Nacional Popular. Muito obrigado a todos aqueles que estão nos seguindo. Yes. Tentava ouvir, mas eu tenho uma coisa, se não tiver feito. Já agora, não tenho toda a indicação de que o Presidente de Portugal. Daqui a pouco nós está ali na Assembleia Nacional Popular. Segundo vice-presidente da Assembleia Nacional Popular, Haja Sadu Camara Pinto, está na espera do presidente de Portugal. Aqui na recebe o presidente de Portugal. Segundo vice-presidente da Assembleia Nacional Popular, Haja Sadu Camara Pinto. Não sai, eu não saio. Diga-lhe a presidente de Portugal. Não avançar, só que agora. Não podem utilizar a frente, vai...
Te. Passa por não. Não libera, não libera espaço, passa por não libera espaço. OK? Agora, presidente de Portugal na Bienfina de Iberdrola. Está acompanhado do segundo vice-presidente da Assembleia Nacional Popular, ali a Sato Câmara. Aguardem, por favor, deixem as duas entidades passar e depois vamos seguir, está bem? Agora tem 5 minutos aqui, amanhã calma, está bem? Primeiro cá. Primeiro, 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 Prim
Só o grupo de fotógrafos. Só fotógrafos. Só fotógrafos. Primeiro. Devagar, de forma ordeira. De uma forma ordeira, se faz favor. De uma forma ordeira. Só o grupo de fotógrafos, de uma forma ordeira. Fotógrafo, câmara, guarda. Onde era o fotógrafo? Só Não aguarda o fotógrafo, acaba de buscar a câmera mesmo, tá bem? Não sai nem até a câmera mesmo. Posso ver o próprio mês de procedimento? Vou até me jogar em diante. E bem? Já era. É. O primeiro fotógrafo tem que ter trabalho, isso aí. Câmera mesmo tem que ter trabalho, isso aí. O que eu posso dizer? Que se fica uma hora que nessa área também não fica. Tem que abrir o barulhinho. Se eu queria que abríssemos um caminho aqui. Agora não retirar. Está feito? Não está na guarda, ainda tem breves palavras entre o presidente de Portugal com o segundo vice-presidente da Assembleia Nacional Popular. Thank you.
Rádio TV Bantabá, Nor Lugares, muito boa tarde para todos que estão em sintonia na companhia com o Rádio TV Bantabá, no ali na série da Assembleia Nacional Popular, onde que não ilustra a imagem do presidente que passa ali, somos presidente da Assembleia Nacional Popular da República de Guiné-Bissau. A primeira foto, não é a foto de General João Bernardo Veira, que será presidente da Assembleia Nacional Popular desde 1973 a 1977. Segundo, Carmen Pereira, ela será o presidente desde 1977 a 1989. A terceira foto, não tem Tiago Aleluia Lopes, 1989 a 94. E na 1994 a 99, nós temos o Sr. Malamba Kaisanya, que era também presidente da República de Guiné-Bissau. E para o seguinte, também nós temos Agostinho Cabral de Almada, ele era presidente da Assembleia, de 1999 a 2000. E também, na outra legislatura, ele era presidente da Assembleia, Jorge Malu, ele era presidente da Assembleia de 2000 a 2004. Antepenúltimo, não tem Francisco Benanti, ele ser o presidente da Assembleia desde 2004 a 2008. Na penúltimo, não tem Raimundo Pereira, ele ser o presidente da Assembleia Nacional Popular de 2008 a 2012. E, bom, penúltimo não, gosto de penúltimo, Ibrahim Assori Diallo, ele ser o presidente da Assembleia Nacional Popular na ano de 2012 até no ano 2014. Nós estamos como vamos falar, né, esse edifício construído no âmbito de cooperação do Sino Guinense, inaugurado no dia 23 de março de 2005, para Sua Excelência, Sr. Henrique Pereira Rosa, então presidente de transição, que inaugura essa infraestrutura na presença de embaixador da República Popular da China e também naquele momento Francisco Binanti e era presidente da Assembleia Nacional Popular. Suma com boa noite a nós ali, estamos uma equipa de órgãos de comunicação social internacional, nacional e internacional, que nós fazemos cobertura de essa visita do presidente da República Marcelo Rebelo de Sousa, Rádio TV Bantabá Salé, uma equipa forte que não fazia companhia desde o início da visita até nesse momento. Sou um homem cansável, Tafarel Júnior, pensa um grande momento que está na caça e nesse descanso que seria ali o Candé. E no outro lado, na edição de vídeos, produção, está Sulay Camará, uma equipa forte que não fazia companhia nesta tarde. Ali a partir da Assembleia Nacional Popular. Onde não passa a bola para o veterano, no administrador Tafarel Júnior. Boa tarde, Tafarel. Muito obrigado a todos os seguidores da Rádio TV Bantabá. E era uma samba de gente que estava na narração. Mas agora, vem só comigo. Sali um aparato de jornalistas que está. Espero o presidente de Portugal se ainda dar breves declarações. Posto isto, não nos seguir para Palácio do Governo, onde ainda vai visitar o chefe do governo com Nuno Gomes Nabião. De lá, ainda sai e ainda vai para o aeroporto, lá ainda segui para viagem para a terra natal de Portugal. A princípio, não tenho chegada de Sua Excelência, presidente de São Tomé e Príncipe, qualquer momento, e por estar no país, e cedo de Evaristo Espírito Santo Carvalho, que não está no país. Tudo tem liga às 8 horas e nesta no país. Vou continuar na sintonia Rádio TV Bantabá, que está na direto a partir da Assembleia Nacional Popular para a Política ante ex-notícia de visita de Presidente Rebelo de Sousa no país. Muito obrigado a todos. Neste momento está o Presidente de Portugal, está com o segundo Vice-Presidente da Assembleia Nacional Popular, que é Adia Satu Camará. Com líderes parlamentares, está também ministra de Estado, Suzy Carla Barbosa, ainda embaixador Helder Vaz Lopes, ainda com Luís de Barros e chefe de protocolo de presidência da República da Guiné-Bissau. Nós estamos agora, a qualquer momento, ainda tem declaração de presidente da República de Portugal. De fora, a imprensa está muito
expectativa de que pode dizer qualquer palavra, não estou na guerra. Sou Marcelo Rebelo Sousa, homem da fé. E conselho. A seguir conselho, mas eu gosto. Mora de Savos com Imosas, da Assembleia Nacional Popular. Estou na guarda, reunião de encontro de Presidente da República de Portugal com o Natanaka, segundo vice-presidente da Assembleia Nacional Popular, que é Águia Santo Câmara. Também está o Ministro de Estado, Suzy Carla Barbosa, o embaixador de Guiné-Bissau na Portugal, Hélder Vaz Lopes, incluindo com líderes parlamentares de Guiné-Bissau. Tudo está indicado, morre saída da declaração. É por isso que saiu um aparato de jornalistas que estão na guarda, saída de esse encontro. Continua a decorrer no salão, vive da Assembleia Nacional Popular, entre o segundo vice-presidente e presidente da República Popular, Marcelo Rebelo Sousa, e é também ministro de Estado, Suzy Carla Barbosa. Estão agora a qualquer momento, vou ficar na nossa sintonia, Rádio TV Bandava, em cima dos acontecimentos. Isso é de uma equipa, quarteto, Suley Camara no estúdio, Ali Kande. Tafarel Junior com Mamba Samba Embalo, Mamba Samba Balde. Neste momento o ambiente está calmo a partir do sede do Parlamento de Guiné-Bissau. Onde está na decorrer reunião, encontro entre o Presidente da República Portuguesa com o segundo Vice-Presidente da Assembleia Nacional Popular, que é Águia Santo Câmara, que está a representar o Presidente do Parlamento Guinense, que é Cipriano Kassama. Depois disso, continua a cerimónia de visita oficial do chefe de Estado português, na Chong de Guiné-Bissau, e agora que está. Mas é tudo indicação de que o presidente da Assembleia Nacional Popular envia a esta fora do país, e por isso que o segundo vice-presidente, que Águia Santo Câmara, recebi o presidente da República de Portugal. Nas últimas notícias, não consegui por agora. A agência de presidente da Assembleia Nacional Popular, que Cipriano Kassama, está fora do país. Portanto, quem quer substituir o segundo vice-presidente. Segundo vice-presidente da Assembleia Nacional Popular, Águia Santo Câmara. Obrigado pela informação. No âmbito da visita, e presidente, está na rubrica Acordos de Parceria para poder relançar a cooperação entre dois Estados, que seria de Guiné-Bissau e de Portugal. Somos conhecidos como Guiné-Portugal e um parceiro muito estratégico no desenvolvimento de Guiné-Bissau.
Presidente da República Portuguesa justifica-se visita a Bissau, uma orientação clara de uma política externa, como essa visita de Guiné-Bissau e uma orientação clara à política externa de Portugal. E que conta motivos, e que tem esse motivo de afastar, e que tem motivo de afastar país e irmão, justificando a ida de Bissau. Apesar de protestos, o Presidente da República, e fala na Cabo Verde ontem, horas antes de seguir para Guiné-Bissau, o Presidente Português Marcelo Rebelo de Sousa, e fala na Palácio, ou no Palácio de Praia, no âmbito de visita de algumas horas antes de seguir viagem, final de tarde, para Guiné-Bissau, contestado para guinenses que estão na diáspora, onde que na alega a legítima liderança de Umaro Sissoko Embalo, presidente desde 2020. Daqui fala com uma minha toda a razão para afastar de uma orientação clara de uma política externa que é uma prioridade de que não dá novos países irmãos de língua portuguesa, onde que não aceita, obviamente, fazer diversas visitas àquele país. Alguns dezenas de guineenses que estão residindo na Portugal é manifesta sexta-feira contra a visita do presidente português na Guiné-Bissau, que ontem, terça-feira, é considerado de uma forma solidária, uma forma solidária com o povo de Guiné-Bissau, onde fala como ele e que tem nenhum motivo de afastar esse povo irmão, que seja o povo de Guiné-Bissau, de essa visita. E uma outra informação que tem a ver com a visita deste presidente, onde aqui está a falar com o presidente da República de Portugal e sublinha a importância de liberdade de imprensa. E sublinha melhor a importância de liberdade de imprensa, qualquer motivo ou qualquer razão que manda a gente deve ter liberdade de expressar aquilo que elas ainda sentem. Horas depois de sair da lei, o presidente não vai, seguidamente não vai para a população do governo, ir para fim, e não vai para o aeroporto internacional Oswaldo Vieira. E uma outra informação que nós temos com o presidente de São Tomé e Príncipe, e não está ali, na Guiné-Bissau, também ainda faz visita até dia 22 de corrente mês, e não está ali, na Chong de Guiné-Bissau, para poder compartilhar ali com o povo guineense e também para assinar alguns acordos entre dois estados. Para continuar com a informação sobre a visita do presidente de Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, aqui falou com ele, está sublinhando a importância da liberdade de imprensa. Marcelo Rebelo de Sousa realça a importância da liberdade de imprensa num Estado de Direito Democrático e aonde, num encontro que estava previsto, daqui houve reivindicações de ex-combatentes eficientes do exército português. O presidente português, Marcelo Rebelo de Sousa, e realça terça-feira, dia 18, na Bissau, a importância da liberdade de imprensa num Estado de Direito Democrático. Nesse segundo e último dia de visita oficial à Tchon de Guiné-Bissau, onde que vai depositar a coroa de flores no túmulo de Amílcar Cabral e de João Bernardo Vieira Nino, em homenagem aos heróis de libertação, Marcelo Rebelo de Sousa, onde que fala como é muito importante a liberdade de imprensa num Estado de Direito Democrático. Segundo a presidência portuguesa, segundo a presidência da República Portuguesa, no quadro de visita oficial na Guiné-Bissau, o presidente da República e encontra com dois representantes da Associação de Ex-Combatentes Deficientes de Forças Armadas Portuguesas na Guiné-Bissau, com eles é abordar alguns de temas que preocupam eles. Encontro e que estava programado na visita oficial da Guiné-Bissau, que decorre. Desde dia 17, que saiu a partir de segunda-feira ontem, no centro, ou esse encontro e fazer no Centro Cultural da Embaixada de Portugal, na Guiné-Bissau. Na segunda-feira, que saiu ontem à tarde, a Maria, o presidente da Associação Deficiente de Guerra, formado por guineenses e serviço do Exército Português, anunciou a Lusa, o comandante vai apresentar Marcelo Rebelo de Sousa, um caderno reivindicativo, onde que ele pediu cumprido para parte de Portugal. Depois está já 17 horas mais 42 minutos de Chong de Guiné-Bissau, nona passa bola a Tafarel Júnior para continuar com mais narração sobre as visitas. Agora, depois das visitas ali na Assembleia Nacional Popular, o presidente de Portugal na seguida para a Palácio de Governo, onde que ainda vai reunir com o chefe de governo com Nuno Gomes Avião. Depois ainda saiu para o aeroporto internacional Oswaldo Vieira, onde que nesse avião, não, direção 18:45, partida de Sua Excelência, o
Presidente da República na sede de São Paulo, Lisboa, aeroporto, ainda vai para o aeroporto Figo Maduro, na voo de companhia Falcão. Duração de viagem de ser 4 horas de tempo. Nós estamos em direto a partir da Assembleia Nacional Popular. Essa visita que começa ontem, que recebido para a multidão de população, que saí à rua de Bissau para receber Marcelo Rebelo Sousa, da país. Por técnica como depois desse encontro com parlamentares, vim dirigir para a Praça do Governo, onde aqui não mantei diálogo com o chefe do governo Nuno Gomes Nabião. Depois disso, eu não vou para o aeroporto, eu não segui para esse país de origem, Portugal. Presidente da República de Portugal está no país de segunda-feira, numa visita oficial a Bissau, segundo o programa do governo. A terça-feira, o secretário português tem a agenda carregada no âmbito do reforço do laço histórico de amizade e cooperação entre Bissau e Lisboa. Segundo o programa de visita, Marcelo Rebelo Sousa tem um encontro com o Presidente da República, Omar Sissoko Embaló, na Palácio da República. Mas agora está na Assembleia Nacional Popular, onde aqui não vem para a Praça do Governo, ainda vai ter também com Nuno Gomes Nabião, Rebelo de Sousa, antes de encontrar com o Presidente Embaló a hoje para amanhã. Depois que encontra com o Presidente Embaló, ele vai depositar a coroa de flores na campa de Amílcar, não, antes de encontrar com o Presidente de Portugal, antes de encontra com o Presidente de Guiné-Bissau, Omar Sissoko Embaló, e vai depositar coroa de flores na Câmara de Amílcar Cabral, o General João Bernardo Vieira Namura, em homenagem aos heróis da libertação, e cumpre assim a agenda logo após a chegada, instalação do Presidente da República Portuguesa, Marcelo Rebelo Sousa, recebe a comunidade portuguesa residente nesse país, e fazemos jantar restrito na residência do embaixador de Portugal, em Bissau. A hoje tarde, estava no cemitério municipal de Bissau, onde aqui vai fazer o depósito de coroas no campo de antigos combatentes portugueses, onde aqui encontra também antigos combatentes portugueses, e mais velhos que anciãos, que recebeu. Ontem também, a sessão de deficientes anticombatentes portugueses, é conseguir depositar essa carta de reivindicação na mão do Presidente da República de Portugal, Marcelo Rebelo Sousa, Amaro Diao, que é Presidente de ADECOFARB, e conseguir entregar esse documento a Dito Militar, juntamente com o entregar também Presidente da República de Portugal, para poder resolver o problema de anticombatentes portugueses guineenses, para poder retornar na nacionalidade portuguesa e também para poder recuperar seus subsídios que ele recupera há muitos anos. Mas agora não posso um compasso de espera. Vou aguardar.
Muito boa tarde a todos os seguidores da Rádio TV Vantava.
estão na compasso de esfera, neste momento, o presidente de Portugal, Marcelo Rebelo Sousa, está na reunião na sala nobre de ANP, com o segundo vice-presidente, presidente em exercício de ANP, Águias Atu Câmara. Estão também líderes parlamentares, incluindo a ministra de Estado, Suzy Carla Barbosa, e embaixador de Guiné-Bissau na Portugal, Helder Vaz Lopes. Não só agora, qualquer momento, se sair da cena, fazer depoimento, será dar declarações. Que no comissão suspende missões, não comissão, continuando em missões. Se não sair, não leva para o Palácio do Governo. Depois do Palácio do Governo, não seguir para o aeroporto Oswaldo Vieira, onde é o presidente de Portugal, não é desse país, e não seguir para esse país de origem aqui em Portugal. Botatura não põe câmara em posição de bandeiras. Qualquer sair. Não há pastores possível para poder obter depoimentos. Estão na guarda, reunião, ou seja, audiência com Sua Excelência, Presidente de Portugal, que foi concedido para Presidente em exercício da Assembleia Nacional Popular e segundo Vice-Presidente da Assembleia Nacional Popular, Águias Atu Câmara. Sala de reunião também sai também Ministra de Estado de Negócios Estrangeiros, Suzy Carla Barbosa. Sou também embaixador de Guiné-Bissau na Portugal. RTP. Esse é o banquete, pensa como é que é. Thank you.
Está a faltar. O segundo vice-presidente, está também o presidente de Portugal, Marcelo Rebelo Sousa, está à frente do ministro de Estado, José Ricardo Barbosa, do Departamento Parlamentar de 2015. Será também o líder parlamentar de PRS. Será a mesa. Será também o ministro de Guiné-Bissau, na Portugal. Agora. Ausência de líderes de bancada parlamentar, de diálogo pela organização. Decidi não participar nesse encontro por motivo de protesto. Nesse momento, o presidente. Já agora, não nasci para a Praça de Governo. Vamos.
Essa da luta de imagem. Ok, imagem tem estado na balança. Um momento. Guarde, só para falar com Carmen, disse a Assembleia Nacional Popular. Não nos suspendendo o trabalho, não nos seguir para a Praça do Governo. Vou muito obrigado por tudo que eles querem ser até o momento. Vamos seguir para o nosso carro também.